Oi meninas, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou compartilhar com vocês os segredos de hidratação que pra mim foram super importantes. E por que eu tô falando isso pra vocês? Várias vezes eu usei máscaras no meu cabelo que não deram certo e não porque não eram boas, e sim porque eu não sabia pra que era e quais os seus reais efeitos. Existem três tipos de máscaras e para vocês identificá-las, vocês vão ter que ler o rótulo. A primeira máscara é a máscara de hidratação e na composição vocês vão encontrar plantenol, glicerina, silicones, babosa, extrato de plantas, colágeno, vitaminas e mel. Tem também a máscara nutritiva, que é para fazer nutrição, e ela é composta por óleos e manteigas vegetais, como óleo de coco, óleo de amêndoas, azeite de oliva extra virgem, manteiga de karité, manteiga de cupuaçu, entre outras. E a terceira máscara é a máscara reconstrutiva, que é para fazer reconstrução capilar, e ela é composta por queratina, aminoácidos e proteínas. E agora vocês precisam identificar para que serve cada máscara. A máscara de hidratação, ela serve para repor água e umidade dos fios. A máscara de nutrição repõe o óleo dos fios. E a de reconstrução repõe a massa capilar. Como vocês vão fazer para identificar a necessidade do seu cabelo? Quando o seu cabelo estiver precisando fazer hidratação, ele vai estar embaraçando, vai estar sem brilho, vai estar bem ressecado. Quando ele estiver precisando de nutrição, ele vai ficar com frizz, com volume e poroso. E quando é que seu cabelo precisa de reconstrução? Quando ele tá com pontas duplas, quando ele tá elástico, quando ele tá quebrando facilmente e quando ele tá fininho e bem ralinho. E para manter o cabelo bem hidratado e saudável, vocês precisam ter um cronograma de hidratações, um cronograma capilar, que vocês já ouviram falar. E eu vou dar algumas dicas para vocês de como montar esse cronograma, eu vou compartilhar com vocês como que eu montei o meu. A hidratação, ela é liberada para fazer o dia que você quiser, porém você tem que dar uma pausa aí de 48 horas entre uma e outra. A gente perde água muito facilmente do cabelo diariamente, então você pode fazer essa hidratação aí quantas vezes você quiser, mas dando essa pausa aí de 48 horas. A nutrição, você pode fazer uma vez por semana ou quando houver necessidade. A reconstrução, para quem tem cabelos quimicamente tratados, como tintura, progressiva, ou até mesmo quem usa muito secador e chapinha, como eu, é recomendado fazer a cada 15 dias. Se você não tem química nenhuma no cabelo, muitas dúvidas que eu recebo aqui no canal sobre isso. Se você não tem química no cabelo, não faz... não usa secador, não usa chapinha, você pode também fazer a reconstrução, porque você perde massa capilar também com o cloro da piscina ou na praia ou até a água do chuveiro. Então você pode fazer uma vez por mês. A reconstrução também eu recomendo fazer assim, de acordo com a necessidade, que nem eu uso muito secador e chapinha, então às vezes eu preciso fazer mais de uma reconstrução por mês, duas, três por mês. Então esses foram os segredos da hidratação capilar, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar seu like, de se inscrever aqui no canal e ativa o sininho de notificações para você receber aí tudo que eu posto aqui no canal em primeira mão. Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima, tchau!